Sim. Claro, é assim muito especial. Especial para nós, especialmente o povo Timor, é um novo país. Essa é a primeira visita do Papa para o nosso país. Quando eram, pela segunda vez, Timor, primeiro na governação do Indonésia, para a governação do Timorense próprio, essa é a primeira vez. Sim. Sim, sim, é uma experiência muito, muito gratificante para nós timorenses, porque somos quase 95% católicos, né? E durante a nossa luta para a independência, a Igreja Católica faz parte da nossa independência, né? Sim, o processo da independência. Isso. Sim, eu sou contente, contente, mas Timor está contente, temos nada, sorry. Lori, my past, dame, domi, my Timor-Leste. Anessa Timor. Uma vez,